Primeiro lugar, Comitê Luiz Guilherme, Cruz das Almas. Categoria feminino, 13 a 14 anos, branca laranja. Primeiro lugar, Gessemi Nunes. Segundo lugar, Emilaine Maria. Terceiro lugar, Raquel de Jesus. Emilaine Gessemi, primeiro lugar. Segundo lugar, Emilaine. Terceiro lugar, Raquel. Gracias.
Gabriel Leroy. Ei, valeu, AKGT. Tá aí, premiação de comitê. Gabriel Lenon, AKGT, premiação de comitê. Tá Elis. Não. Trocado. Foi trocado. Atenção, AKGT. Medalha de ouro, Tayana Ioka. Ela só vai com a mão, mano. Ela só vai com a mão. Caroline Pereira, Leila Prazeres e Nívia Barreiro. Nívia Barreiro, terceiro lugar. Leila Prazeres, segundo lugar. E Caroline Pereira, primeiro lugar. Aí é a premiação de Catar. Premiação de comitê. Premiação de comitê, terceiro lugar. Terceiro lugar, Leila Prazeres, no comitê. Segundo lugar, Caroline. É o quê? Pereira. Caroline Pereira. Em primeiro lugar, Nívia Barreiro.